Olá, eu sou Márcio Adalto e o STJ Notícias de hoje começa com os seguintes destaques. Google terá que pagar R$500 mil porque não retirou o vídeo de Daniela Sicarelli do YouTube. Consumidora que cancelou o compromisso de compra e venda de um imóvel vai ter que indenizar construtora. E no estúdio vamos falar sobre racismo, um crime inafiançável e que pode ser punido com até 5 anos de cadeia. Essas e outras notícias agora no STJ Notícias, que começa conectado a você. O STJ Notícias começa falando sobre uma decisão da 4ª turma do Superior Tribunal de Justiça. Os ministros determinaram que uma mulher que cancelou o compromisso de compra e venda de um imóvel indenize a construtora. O repórter André Giusti explica melhor esse caso para a gente. A promessa de compra e venda é um contrato de garantia de que a escritura será passada ao comprador quando ele pagar todo o valor do imóvel. Se houver algum problema com o negócio, como por exemplo desistência ou atraso na entrega do imóvel, o comprador terá que indenizar o vendedor e vice-versa. No Mato Grosso do Sul, uma mulher não pôde continuar pagando as prestações do imóvel e conseguiu na Justiça do Estado que a construtora devolvesse o que ela já havia pago, com juros e correção monetária. A empresa recorreu e o caso veio parar aqui no STJ. O tribunal reconhece que quando não consegue continuar pagando as prestações do imóvel, o comprador tem o direito de desistir do negócio e ter de volta parte do dinheiro, mas não o valor total. Isso porque, no entendimento dos ministros do STJ, a construtora pode ficar com uma parte menor do dinheiro para pagar o que o mercado chama de taxas de administração. Esse advogado informa que, de acordo com o entendimento da Justiça, esse percentual não deve ser maior do que 25% do que já foi pago. Ele lembra também que, se o comprador desistir do imóvel por causa de atraso na entrega da obra, a construtora não tem direito a receber nada. Isso é muito importante frisar. Quando a construtora dá causa a essa rescisão, ou seja, quando a construtora atrasou, por exemplo, a entrega do imóvel, o comprador pode pedir a desistência do contrato, rescindir o contrato, por culpa da construtora. Nesse caso, a construtora não vai poder reter nenhum valor. Ao contrário, vai ter que indenizar o valor equivalente ao aluguel também, enquanto durar esse atraso. Segundo dados da Construção Civil, no primeiro semestre deste ano, houve um aumento de 30% na desistência de contratos de compra e venda de imóveis novos em relação ao mesmo período do ano passado. Romildo comprou um imóvel na planta e tenta na justiça um acordo com a construtora, porque não conseguiu mais pagar as prestações. O imóvel foi comprado na época do lançamento na planta, no valor de R$ 185 mil. Hoje ele está me custando R$ 236 mil devido a todas essas correções, e a construtora, que me vendeu pelo 185 na planta há 4 anos atrás, hoje oferece o mesmo imóvel por R$ 165 mil. Esse outro advogado, também especialista em direito imobiliário, alerta: devido a alguns fatores, como a crise econômica, o comprador deve fugir do imóvel na planta. Hoje é aconselhável adquirir um imóvel já pronto, já adquirido, com habites e averbado habites. É importante esse detalhe, porque se não houver a averbação do habites, não se consegue financiar o imóvel. Então, você comprando um imóvel pronto, você consegue financiar, você sabe qual é a taxa de juros que você vai pagar, você sabe qual é o valor de mercado hoje e você sabe se sua renda compõe aquele imóvel, se você vai conseguir financiar pela sua renda. O Superior Tribunal de Justiça negou o pedido do Ministério Público de Rondônia para que a certidão de nascimento de uma criança tivesse os nomes de 2 pais, o biológico e o pai de criação. O motivo? Você acompanha agora. Os ministros da 3ª turma aqui do STJ consideraram o pedido do Ministério Público injustificável. De acordo com o processo, a mulher teve um caso passageiro e depois retomou o relacionamento com o marido. Depois disso, teve um filho que foi registrado por ele. Mas o homem com quem ela teve o caso suspeitou que fosse o pai da criança e pediu um exame de DNA. Como o resultado foi positivo, ele entrou na justiça para registrar o filho. O juiz determinou a correção da certidão de nascimento
para que o nome do pai biológico fosse colocado no lugar do nome do marido da mãe. A decisão foi aceita por todos. No STJ, o relator ministro Vilas Boas Cueva negou o pedido e disse que o duplo registro é possível apenas em casos de adoção por casal homossexual e não neste caso. E olha essa, 6 casas de bingo de São Paulo foram condenadas por dano moral coletivo. A decisão unânime é da segunda turma do STJ e Rafael Porfírio é quem explica o caso. A indenização por danos psicológicos causados em jogadores e familiares com os jogos de azar foi reconhecida em primeira instância. A sentença determinou que a indenização fosse revertida para o Fundo de Defesa dos Direitos Difusos. Mas quando o Tribunal Regional Federal da Terceira Região considerou que a ofensa à coletividade não ficou demonstrada, a condenação foi afastada. Com um recurso do Ministério Público Federal, o caso veio para o STJ. O relator, ministro Humberto Martins, reformou a decisão e manteve a condenação por dano moral. Para o ministro, a exploração dos jogos de azar é ilegal e supera os interesses individuais dos jogadores, pois explora a atividade econômica em prejuízo do consumidor. Você lembra do caso da Daniela Scarelli, que foi filmada em cenas íntimas com o namorado numa praia lá na Espanha e depois teve o vídeo divulgado na internet? Pois é, o caso aconteceu em 2006 e teve desfecho essa semana aqui no STJ. Os ministros reduziram de 100 milhões para 500 mil reais a multa que o YouTube e o Google no Brasil terão que pagar ao casal. A punição aconteceu porque o YouTube descumpriu a ordem da justiça de retirar as cenas da internet. Daniela Sicarelli e Tato Malzone pediam o pagamento de multa diária por causa do descumprimento. A Justiça de São Paulo fixou o valor em R$ 250 mil reais por dia. Atualizado, este valor chegaria a 100 milhões de reais. O YouTube e o Google contestaram os valores, dizendo que eram exagerados e fora da realidade. O relator, o ministro Luiz Felipe Salomão, lembrou que o STJ pode reduzir o montante de uma multa quando entender que este é exorbitante e desproporcional. E considerou que R$ 250 mil reais para cada um dos envolvidos é um valor justo. A produção das matérias de rádio do STJ dessa semana está recheada de novidades. E quem vai contar pra gente os temas é ela, produtora Ana Paula. Tudo bom, Ana? Quais são as novidades dessa semana? Kátia, essa semana realmente nós temos muitos produtos aqui. O primeiro que vai ao ar segunda-feira é o STJ Entrevista, que vai falar sobre dano moral e dano material. Quais são as situações, quais os ramos do direito em que as pessoas podem reivindicar esse tipo de indenização? Nós temos também uma matéria especial sobre regimes de bens no casamento. O STJ, em recente decisão, disse que o regime de bens ele pode ser mudado durante a vigência do casamento. Então, nós vamos explicar direitinho essa situação. E também no quadro Minuto do Consumidor, um assunto muito interessante sobre relação entre banco e consumidor. Em recente decisão, também o STJ disse que o banco ele pode, a qualquer momento, cortar as relações com o consumidor, mas isso precisa ser avisado antes. Então, quem quiser saber mais informações sobre esse assunto, que é bastante interessante, basta acessar a nossa programação no site. Pois é, o endereço do site é www.stj.jus.br. Você não pode perder. O STJ Notícias faz agora um breve intervalo e na volta vamos falar sobre racismo. Aqui no estúdio um especialista vai responder algumas perguntas sobre esse assunto enviadas pelos internautas por meio da página do STJ no Facebook e também pelo WhatsApp. Não saia daí, eu volto já. Internet, você pode ver as fotos dos amigos, curtir e compartilhar quando eles permitem. Mas quando alguém envia ou compartilha fotografias íntimas de crianças, é crime. O crime é no mundo virtual, mas a vítima é real.
Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. O STJ Notícias está de volta e o assunto agora é racismo, um tipo de preconceito que é crime, mas que infelizmente ainda está muito presente na sociedade. A repórter Kátia Gomes ouviu relatos de pessoas vítimas da discriminação e conta pra gente um pouco dessa história de luta e combate às diferenças. Nice, Tássia, Alessandra, o que as três têm em comum? Todas conhecem de perto o preconceito. Nayce diz ter sido vítima de racismo dentro de um ônibus. A jovem usava um turbante quando ouviu de duas passageiras. Dentro do ônibus, já próximo da minha casa, eu ouvi essas duas senhoras falando que eu era até bonita, mas que com aquele lenço de macumbeira para esconder meu cabelo ruim e duro, eu ficava feia. A reação foi imediata. Ruim é o seu preconceito. Eu falei alto. Meu tom de voz já não é baixo, eu meio que gritei com elas. Elas, não, filha, desculpa, você não entendeu. Eu falei, não, eu não quero entender, não preciso explicar, não. Eu virei as costas, já estava bem próxima de casa e desci. E as ofensas não pararam por aí. Assim que desceu do ônibus, Nayce postou um vídeo nas redes sociais relatando o que havia acontecido. O post teve uma enorme repercussão. Foram milhares de comentários de apoio, mas também muitos ataques racistas. Vários comentários extremamente racistas, extremamente ofensivos e se vangloriam por isso. Acham bonito, acham interessante, acham legal. Falam que racismo é mimimi, é historinha, é vitimismo, que a gente sabe que não é. Eu representei, abri um boletim de ocorrência na delegacia e a gente vai levar isso adiante. Tássia Manicure. Ela estava trabalhando quando uma australiana entrou no salão e recusou ser atendida por ela. A mulher disse ainda que não queria que a manicure ficasse perto e nem olhasse para ela. Eu estava sentada de frente para ela, ela pegou e falou comigo, dá para você sentar lá na frente? Porque a sua presença está me incomodando, está dando a impressão que você não tira o olho de mim. Já a Alessandra teve que enfrentar o preconceito cometido contra a filha durante 2 anos. As coleguinhas da escola evitavam brincar com a criança e diziam que pretas eram feias e brancas eram bonitas. Chateada, a mãe tirou a filha da escola. A minha filha, quando ela começou a estudar, logo quando ela começou, ela conheceu uma coleguinha que ela gostava muito dessa coleguinha. E essa coleguinha disse que ela não era amiga dela, que não gostava dela, porque ela era feia. Né? Porque ela era feia, porque ela era preta. E só as menininhas brancas, só as crianças brancas que eram bonitas. E as negras não, as pretas não, não eram bonitas. Nesses 3 episódios, as pessoas foram vítimas de injúria racial, que acontece quando uma pessoa é ofendida por causa da sua cor ou raça. Já o racismo é um crime onde uma determinada raça é ofendida. Acontece também quando alguém é impedido de entrar em algum lugar ou tem emprego negado por causa da sua raça ou cor. A lei que define e regulamenta os crimes de preconceito racial foi criada há 26 anos. No caso de racismo, a pena de reclusão é de 1 a 5 anos. Já a injúria racial, que está prevista no Código Penal Brasileiro, a pena varia de 1 a 3 anos e multa. No ano passado, o Superior Tribunal de Justiça julgou o caso de um procurador federal que foi acusado de racismo após publicar comentários ofensivos na internet. Na publicação, o procurador dizia que odiava os judeus, negros e principalmente nordestinos. A defesa tentava mudar o crime de racismo para injúria racial, que tem a pena mais leve. Mas os ministros da quinta turma negaram o pedido. Para esta psicóloga, o racismo precisa mesmo ser encarado como um ato criminoso, já que as consequências podem ser graves para quem sofre. A gente precisa sempre avaliar como cada pessoa, né, recepciona essa violência, como ela tem recursos para responder a essa violência. Ah, será que eu que provoquei essa violência? Né, o que eu poderia ter feito para evitar? Porque às vezes isso vai, né, minando muito da autoestima desse sujeito e vai tornando ele cada vez mais vulnerável a outras violências. É muito ruim a pessoa se sentir humilhada, rejeitada.
A gente continua no mesmo assunto. Eu recebo aqui no estúdio o promotor de justiça e coordenador do Núcleo de Enfrentamento à Discriminação do Ministério Público do Distrito Federal, doutor Tiago Perobon. Muito obrigado, promotor, pela sua visita aqui no nosso programa. Nós recebemos muitas dúvidas pelas redes sociais do STJ e também pelo WhatsApp. Como são muitas, eu já vou começar com a primeira. Vamos lá, a primeira veio do WhatsApp do José Roberto Ávila, de Blumenau, Santa Catarina. José Roberto disse o seguinte: há necessidade de contratação de advogado para ingressar com ação de crime racial? Essa pergunta do José Roberto, ela é interessante porque, na verdade, não há necessidade de contratação de advogado em relação a nenhum dos tipos de crimes raciais, nem em relação ao crime de racismo, nem em relação ao crime de injúria racial. Segundo a nossa legislação, o crime de racismo é de ação penal pública incondicionada. Então, o Ministério Público promove o processo criminal sem necessidade de autorização de absolutamente ninguém. Já o crime de injúria racial, ele precisa de uma autorização da vítima para iniciar a investigação. Mas uma vez que a vítima tenha oferecido a sua autorização, que nós chamamos tecnicamente de representação, a partir desse instante, a polícia investiga automaticamente e o Ministério Público vai promover a responsabilização. Agora, se além da responsabilização criminal a vítima também tiver interesse de receber uma indenização, a indenização na Justiça Civil, aí essa sim vai ser necessária a contratação de um advogado para as providências legais cabíveis. Tá certo, doutor. Vamos para a próxima questão, então. Veio do Facebook da Laura Carvalho. Ela faz a pergunta: qual a diferença entre racismo e injúria? A gente acabou de ver a matéria da Kátia, que fala, né, exatamente dessa diferença, mas é muito comum esse engano. Como que a gente faz? Qual o ponto que a gente pode pegar para não ter erro? O que é racismo? O que é injúria? Bom, a primeira observação a ser feita é que existe o racismo numa perspectiva sociológica, que é toda e qualquer forma de discriminação em razão da cor, da origem, da procedência, da etnia, etc. Mas o direito, na perspectiva criminal, ele faz uma divisão em dois tipos penais: o racismo e a injúria racial. O racismo está previsto na Lei 7.716, de 1989, como uma discriminação endereçada a um conjunto de pessoas. Então, promover a discriminação, incitar a discriminação em razão da cor ou da pele, é crime de racismo. Já o crime de injúria, ele vem previsto na lei, no Código Penal, no artigo 140, parágrafo 3º, que estabelece que ofender a honra de uma pessoa ou de um grupo de pessoas individualizáveis, com expressões relativas à cor, à raça, procedência, etnia, vai configurar o crime de racismo ou de injúria. A diferença básica seria o seguinte: se eu faço a ofensa à honra de uma pessoa individualizada, vai configurar o crime de injúria racial. Se eu estou promovendo genericamente a discriminação em relação a todas as pessoas que são negras, ou que são nordestinas, ou que são judeus, aí vai configurar o crime de racismo. Dicas valiosas. Vamos então para a próxima questão, também do Facebook, da Nádia Feijó. Se um negro disser que não gosta de branco, é racismo? Bom, na verdade, o crime previsto na lei é incitar, promover a discriminação em razão da cor, da raça ou da etnia. A lei não limita a discriminação apenas contra negros. É possível que eu tenha discriminação contra nordestinos, contra japoneses, contra árabes, contra turcos, contra estrangeiros. Qualquer etnia. Qualquer etnia, qualquer cor, raça, haverá discriminação. Então, em tese, se alguém promover um ato de discriminação contra uma pessoa branca, em tese, ele também vai responder pelo crime de racismo. Por exemplo, chamar de albino ou de outras expressões dentro de um contexto de ofensa. Uhum. A ideia da lei é: ninguém pode ofender outra pessoa em razão da sua cor, da sua raça, da sua etnia. É, a ofensa faz a diferença aí. Exatamente. Para distinguir de uma brincadeira. Vamos então para a próxima, do WhatsApp da Fátima Moura, de Uberlândia, Minas Gerais. Como é possível penalizar de forma mais efetiva uma pessoa acusada de injúria racial? Muitos processos resultam em pagamento de cestas básicas? Então, a primeira observação que a gente tem que fazer em relação a essa pergunta da Fátima é que a repressão, a responsabilização é um dos aspectos importantes, essenciais do processo. Mas é importante lembrar que ele não é o único. Temos que trabalhar também na prevenção, na educação, na proteção, na assistência às vítimas
e também na responsabilização. Até mesmo porque a pena, ela citou a cesta básica, a pena alternativa, ela tem esse cunho social também, né, doutor? É importante a gente ter em mente que a punição não é a única forma de resolvermos os nossos problemas. E no Brasil a gente tem uma tradição autoritária que a gente quer resolver todos os problemas só com punição. Na verdade, o recurso à educação, ao diálogo, à inclusão, normalmente é muito mais efetivo. Com certeza. Vamos então para a próxima questão do Facebook da Ariel Cardoso. Ariel disse o seguinte: o artigo 20 da Lei 7.716, de 89, teve redação alterada em 1997. Praticar, induzir ou incitar a discriminação ou preconceito de raça, cor, etnia, religião ou procedência nacional. Um comentário de ódio pode ser tipificado pelo artigo 20, desde que haja a devida prova por meio de aquisição da imagem do computador, como um print screen, por exemplo? Sim, é possível, sim. O artigo 20 da Lei 7.716, ele criminaliza qualquer forma de promoção, de incitamento à discriminação e ao preconceito. Infelizmente, crescem os números de casos nas redes sociais, pela internet, de pessoas que procuram difundir o ódio e a intolerância nos seus comentários. Muitas vezes com a falsa ilusão de que quando estão na internet estão numa situação de anonimato e nunca serão responsabilizadas. E o que nós devemos ter em consideração é que a internet é só mais um dos meios das relações sociais. A internet não é uma terra de ninguém. Então, é perfeitamente possível que dentro de uma investigação criminal nós venhamos a identificar quem que é o autor de um perfil de internet, seja de Facebook, Orkut, ou qualquer outra rede social, qual foi o e-mail que foi utilizado, os dados cadastrais, o IP de internet que foi utilizado, e com esse conjunto de informações se chega à identificação. Agora, o que é mais importante, como ela mesma coloca ali, é que assim que ocorra a prática de um crime pela internet, que se faça a impressão da página, porque na impressão da página nós vamos ter os dados técnicos e, num segundo momento, isso vai permitir a decisão judicial de quebra de sigilo de dados de internet. Hoje o Marco Civil da Internet dá respaldo a esse tipo de decisão para que a pessoa seja devidamente responsabilizada. Perfeito. Vamos então para a próxima questão, que veio também do WhatsApp da Zilma Chaves, lá de Teresina, Piauí. As testemunhas que presenciam crimes raciais também podem ingressar com processo judicial? Na verdade, na parte criminal, não. Não. Né? O que é muito importante que as pessoas que presenciam esses crimes façam é chamar as autoridades públicas para que possam intervir na situação. Agora, como eu acabei de explicar mais cedo, tanto o racismo quanto a injúria racial são crimes de ação penal pública. Quem processa criminalmente é o Ministério Público. E especificamente na parte de indenização civil, a iniciativa é da vítima do crime. Certo, então, doutor, nosso tempo acabou, mas muito obrigado mesmo, foi muito boa a sua participação hoje. É um prazer estar com vocês e a nossa mensagem é sempre essa, que as pessoas não aceitem a discriminação, que denunciem para que possamos construir uma sociedade mais justa e igualitária. Esse é o recado, não a discriminação. Muito Exatamente. Obrigado. Até uma próxima. E nós vamos agora para um rápido intervalo e no próximo bloco você vai saber quais são as últimas notícias aqui do Superior Tribunal de Justiça. Eu te espero. Até já. As redes sociais e os blogs conectam pessoas no mundo inteiro. As interações na internet acontecem a todo momento. Curtir e compartilhar já são ações do dia a dia. A ofensa tornou-se uma prática constante e calúnia, injúria e difamação são comuns em muitos comentários na internet. Mas ofender outra pessoa nas redes sociais é crime. O crime é no mundo virtual, mas a vítima é real. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. Estamos de volta para falar que o Superior Tribunal de Justiça determinou o prosseguimento de ação de improbidade administrativa contra condenados na ação penal 470. Damaris Bubanz explica o caso.
A ação coletiva estava parada desde agosto de 2007. Na Justiça Comum, 15 réus foram excluídos do processo. Na época, o juiz alegou que alguns ministros não respondiam à ação de improbidade e outros já respondiam a ações idênticas. Entre eles, José Dirceu, José Genuíno, Delúbio Soares e Marcos Valério. O Ministério Público Federal apelou contra a exclusão dos réus e a discussão veio para o STJ. A maioria dos ministros da segunda turma entendeu que no momento em que a ação foi ajuizada havia dúvidas sobre o recurso cabível neste caso. Eles aceitaram o recurso, permitindo a continuação da ação de improbidade. Em seu voto, o ministro Herman Benjamin afirmou, inclusive, que negar o recurso significaria a morte da ação civil pública, pois se o MPF ajuizasse nova ação, a punição dos atos de improbidade estaria prescrita. E aí, réus condenados criminalmente pelo Supremo Tribunal Federal, deixariam de responder na esfera civil pelos crimes que cometeram. E a Caixa de Previdência dos Funcionários do Banco do Brasil, a Previr, terá que incluir no cálculo da aposentadoria complementar de um funcionário as horas extras reconhecidas pela Justiça do Trabalho. A decisão é da terceira turma aqui do Superior Tribunal de Justiça. O salário base do contribuinte é usado para o cálculo das contribuições previdenciárias. Essa é a regra lembrada pelo ministro Vilas Boas Cueva durante o julgamento de recurso de um contribuinte que pedia o cálculo da aposentadoria complementar, considerando as horas extras. Ao analisar o caso, o ministro Vilas Boas Cueva lembrou que, de acordo com a jurisprudência do Tribunal Superior do Trabalho, existe exceção a essa regra, a de que as horas extras só entram na base do cálculo de previdência complementar se houver a contribuição incidente sobre as verbas, o que neste caso aconteceu. Por isso, o relator determinou que o benefício fosse revisto, ou seja, que os valores nos quais incidiram a contribuição para a previdência complementar fossem considerados também como a base de cálculo. Caso contrário, segundo este advogado previdenciário, caracterizaria em enriquecimento ilícito a Caixa de Previdência dos Funcionários do Banco do Brasil. A entidade de previdência complementar está recebendo uma contribuição sem dar a devida contrapartida em forma do benefício de complementariedade. Haveria um enriquecimento ilícito dessa entidade se não houvesse esse encontro de contas entre aquilo que foi efetivamente descontado do trabalhador e o que está sendo efetivamente pago no benefício dele. E um trabalhador aposentado não terá direito adquirido de manter o plano de saúde empresarial contratado enquanto ainda estava trabalhando. O entendimento é da terceira turma do Superior Tribunal de Justiça. Os ministros julgaram um recurso da empresa Sul América Seguro Saúde contra um ex-funcionário da General Motors. No caso julgado, o STJ aceitou as alegações da Sul América Seguro Saúde e confirmou que as alterações contratuais dos planos de saúde coletivos empresariais podem alcançar trabalhador aposentado que optou por continuar com assistência médica. Segundo a operadora do plano de saúde, a mudança da modalidade pós-pagamento para pré-pagamento foi a saída encontrada para a redução de custos e riscos. Mas o ex-funcionário da General Motors queria que seu plano de saúde fosse mantido nas mesmas condições de cobertura assistencial e de valores da época em que ele trabalhava. Para o relator ministro Vilas Boas Cueva, não há como manter o contrato feito antes da aposentadoria se não houve má-fé da empresa ou vantagem indevida de uma das partes em detrimento da outra. Vem comigo que agora é hora de dar uma passadinha nas redes sociais do STJ para saber quais são os destaques. Estamos navegando pela página do Facebook do Tribunal e vemos aqui muitas publicações interessantes, decisões, pesquisas prontas, informações. Temos aqui também um post especial com o posicionamento do STJ sobre improbidade administrativa. Vale a pena acessar, hein? E falando em redes sociais, temos uma novidade. É que o STJ inaugurou um perfil no Instagram. Bacana, né? E para começar com chave de ouro, o Tribunal lançou um concurso de fotografia para servidores e colaboradores da corte. A ideia é postar fotos do tribunal no Instagram com a hashtag MeuSTJ. As 12 melhores imagens farão parte do calendário 2016. Então segue lá, é só digitar STJ Notícias e começar a seguir.
E como você já sabe, o STJ também está no Twitter. Aqui você acompanha as principais decisões contadas de uma maneira rápida, fácil e dinâmica. É isso? Não deixe de conferir. Vamos agora fazer aquele giro rápido para saber as últimas notícias do Superior Tribunal de Justiça. A quinta turma negou mais um pedido de habeas corpus de Renato Duque, investigado pela Operação Lava Jato. O ex-diretor da Petrobras foi condenado a mais de 20 anos de prisão por crimes como corrupção ativa e passiva e lavagem de dinheiro. A defesa questionou o desmembramento da ação penal determinada pelo juiz Sérgio Moro e queria que fosse determinada a reunião das ações, uma estratégia para se ganhar tempo. Mas o relator ministro Ribeiro Dantas disse que o Código de Processo Penal dá liberdade ao juiz de separar os processos se achar necessário. A terceira turma do STJ entendeu que mesmo que o imóvel tenha sido incorporado ao patrimônio da família durante a união estável por meio de escritura definitiva, ele pertence ao companheiro que comprou antes do início do relacionamento. Por isso, os ministros aceitaram o recurso de uma filha contra a ex-companheira do pai já falecido. Ela alegou que a ex-mulher não teria direito à parte da casa, porque foi comprada pelo pai antes da união estável. E a quarta turma confirmou decisão da Justiça Fluminense que negou a uma artista plástica indenização por violação de direitos autorais. Ela alegou que uma tela de sua autoria foi exibida em uma galeria como parte do cenário de um filme publicitário veiculado em canais de televisão por vários meses sem licença. Mas o relator ministro Luiz Felipe Salomão disse que o prejuízo alegado pela artista é injustificado. E o STJ Notícias fica por aqui. Quer sugerir um tema para o programa? Então mande uma mensagem para a gente pela página do STJ no Facebook ou pelo nosso WhatsApp. O endereço e o número são esses que estão aparecendo aí na sua tela. Participe e não se esqueça de se identificar. Se você quiser rever essa edição, é só acessar a nossa página no YouTube, youtube.com/STJ Notícias. Até a próxima semana. Tchau!